Fala galera, boa tarde, né? Pra quem tá assistindo o vídeo de noite, boa noite, de dia, bom dia. Galera, hoje eu trouxe o goleta do meu pai aqui pra jogar um ar. Já tomei umas 3 lapadas dessa mangueirinha aqui, rapaz. Olha aqui, bateu na perna aqui, olha aqui o vergão. Olha aqui. Tá aí galera, ó, trouxe o carro aqui pra poder bater um ar, sabe? Eu ia tirar esse carpete pra lavar, mas não vou. Vai montar o vinil. Aí eu trouxe aqui no colega meu, compressorzão bruto aqui. Bicho é antigo, mas é brabo. Ó, tamanhozão do motor do bicho. Tô aqui no Neném Freios, NF Freios. Mexe com freio de caminhão, sistema ar. Aí ele falou que podia trazer aqui para bater um ar. Olha a situação desse banco, galera. Olha a situação desse banco. Tá aí galera, ó, fazer um trampo bruto aqui, ó. Custei arrancar esse banco, pensa no sofrimento. Nossa, tá doendo a lapada que eu tomei, viu? Nu. Galera, eu trouxe o carro, ó, não tirei. Ah, não vou tirar isso não, vou deixar assim. Deixei. Tá aí. Gol CHP álcool 92. Meu pai é o segundo dono desse carro, segundo e último. Não vende, não dá, não troca. Tá aí galera. Segunda-feira levar na autoelétrica, mexer, arrancar alguns fios que tá sobrando aqui de som. Fio que não tem necessidade, sabe? Isso aqui galera, ó, eu fiz esse interruptor aqui, eu coloquei pra acender a luzinha que eu vou colocar aqui do porta-mala de LED. É uma fita de LED, eu vou pôr duas assim, uma do lado da outra, pra hora que quiser, ó, pá, beleza. Olha o step dele aí. Ê, Zé Mico. Tá aí galera, ó, goleta aí.